Olá, gente, trazendo para vocês aqui uma informação bem importante. Você que tem um teclado da linha 400, 463, 473, 453, todos os teclados da linha 400 aí, né? Ou até talvez sirva até para outros teclados que também não tem o botão freeze, aquele botão que trava os registros de memória. Existe um meio de você fazer a mesma situação sem esse botão freeze, tá? Na verdade, meio que a gente faz um meio que engana o sistema do teclado aqui para conseguir fazer essa função, mas dá para fazer. E eu achei bem bacana trazer esse conteúdo para vocês, que quem tem um teclado assim, às vezes tem muito problema, né? Coloca um ritmo, quando você aperta aqui, você gravou um outro ritmo, ele puxa o ritmo e acaba virando uma bagunça, né? Então você pode gravar aqui os quatro timbres, sem gravar nenhum ritmo junto, só os timbres, tá? Só se você quiser, daí sim, né? Mas senão você pode gravar só os timbres. Depois você vai pro registro 2, grava os outros timbres e o 3 e assim por diante, tá? Então a primeira coisa que tem que fazer, escolher o timbre que você quer gravar, né? Você vai escolher o timbre, bem normal aqui na voz. Vamos escolher aqui pode ser, tem um. Vou gravar esse som mesmo, tá? Tá, aqui que vem o detalhe, ó. Se eu apertar aqui e gravar, aqui eu tenho o quê? Uma marchinha, ó. Ele vai gravar essa marchinha junto. Então, para ele não gravar essa marchinha junto, eu vou apertar esse botão Song, tá? Vou apertar o Song. No momento que eu aperto o Song, ele não vai puxar o ritmo junto. Então, eu vou segurar pressionado aqui. Vou apertar. Ó, pede para dar OK. A gente dá OK. Pronto, ele gravou esse som, tá? Agora eu vou gravar mais um som aqui, vou achar um outro diferente, vou voltar aqui. Pode ser esse mesmo, só pra gente fazer. Eu vou voltar, ó. Voltei de novo pro Song, tá? Senão ele não funciona. Song, aperto aqui, aperto esse, dou OK. Pronto. Então aqui nós temos um som, aqui nós temos outro. Agora. Vou lá no estilo, ó. Vou pegar uma vaneira, por exemplo. Vê, ó. Ó, tá vendo? Esse 3 aqui eu não tinha gravado. Eu já tinha anteriormente gravado uma marchinha. Ele já entrou a marchinha, tá? E aqui não. Agora nesse aqui eu vou gravar mais um som aqui para você ver essa função. Já deu para entender, eu acho, né? Mas vou mostrar que esse sistema funciona. Ó. Então aperto o Song, aperto aqui e aperto 3. E aí eu dou OK. E agora vamos achar mais um ainda. Volto aqui. As baterias. Ser um piano mesmo. Eu volto pro Song, sempre tem que voltar pro Song, tá? Aperto aqui e dou OK. OK aqui. Tá, então nós temos aqui. Certo, eu vou lá no Style. Agora eu vou achar um ritmo. Pode ser um forrozinho. Certo, eu vou apertar aqui. Toquei todos os quatro e ele não mudou o estilo. É assim que tem que fazer. Se você já tiver alguma coisa gravado nele, algum ritmo gravado, não tem problema, tá? Escolhe a voz que você quer gravar, ó, né? E aperta o Song e grava. E, digamos, ele vai gravar por cima daquele lá, só o timbre. E aí não vai mais entrar o ritmo, tá? É uma maneira bem legal de você fazer. É porque como ele não tem aquele botão para travar, então você pode fazer dessa forma e vai ficar só gravado os timbres. Pode pegar os ritmos direto daqui, né? E os timbres ficam gravados aqui. Bem bacana. Aí você gravou os quatro, você quer ir para gravar mais quatro timbres, né? Você só aperta aqui, dá um toquezinho, ó. Banco 1. Aí você vai no mais. Agora a gente foi para o banco 2. Aqui você pode gravar mais quatro timbres. E vai o 3 mais 4 e assim por diante. Ele vai até no número 8 aqui. É. O número 8, daí ele começa no 1. Então, são bastante timbres que dá para gravar aqui dessa forma.
A não ser que você queira puxar o ritmo junto. Se você quiser gravar aqui cada um deles um timbre com um ritmo, aí sim, aí você não precisa apertar o som e vai gravar tudo normal, né? Mas a grande dificuldade das pessoas é justamente essa questão aqui, né? Muitos me perguntaram, né? E aí eu resolvi fazer esse vídeo para mostrar essa função. Ok, gente?